Maurício, hoje estou gravando mais um vlog. Hoje é o vídeo da minha mesa, não é mesmo? E aqui, gente, são todas as coisas lá de slime. Isso aqui é a cabeça aqui, de corte, essas coisas. Mas tem várias coisas aqui também, boneca da minha irmã e tal. Né? E, gente, aqui tem umas slimes estragadas. Eu vou mostrar pra vocês e ativar com vocês. E vários vão pro lixo, então vamos lá. Tô aqui já com o saco de lixo já preparado pra jogar. Ó, vamos começar por essa. Ela não parece ruim, mas a cor dela... Ah, tá boa. Por que ela tá aqui? Não tem muito equivalência, tá grudenta, então depois eu vou ativar e tal. Eu vou mostrar pra... Ah, é só laranja. Vamos pra essa laranja. Essa laranja aqui eu não sei. Vamos ver, né? Tá boa. Por que ela tá aqui também? Eita, eu misturei com a slime verde, agora vai ficar uma cor bonita. Nossa, que linda vai ficar. Essa não tem muito o que fazer, né? Gente, tô com 37 bateria. Não tá limpando o rato não, né? Vamos ver. Não tá limpando o rato não, né? Gente, olha essa. E ela não tá muito boa. Esse rato vai ver, ó. Ela tá líquida, então vamos ativar. Pera aí. Voltei, galera. Vamos ativar a slime que tá mole. Eu vou ativando de uma em uma gotinha. Vai calma mesmo. Ó, tá muito mole. E ela veio com uma massinha Play-Doh. Eu lembro que ela ainda tem essência de morango. Ela ainda tá cheirando a morango. Ainda tá cheirando a morango. Foi com massinha que eu fiz ela. Massinha Play-Doh. A cola da Iris, gente. Gente, eu tô misturando aqui, não tá adiantando muito não. Eu espero que eu não tenha que jogar ela fora, porque ela é muito boa e muito linda. Quando eu ativo ela, ela fica muito boa. Aê, tá pegando consistência, vai. Muito obrigada. Porque eu percebi que agora você não quer ir embora pro lixo. Gente, agora eu tô com 36 de bateria, bastante ainda. Vamos misturar, né? Tá vendo que dá? Vou colocar mais ativador. Pra ver, né, se vai dar certo. Ou se eu vou precisar jogar fora ou tal. Mas eu não preciso jogar ela fora, porque ela é muito linda e também ela é muito boa quando ela tá ativada. E ela também é bem grandinha. E eu fiz ela com meu primo aqui num desafio do nosso canal. Só que eu acabei não postando, que não deu muito certo e tal. Mas foi de desafio. E eu peguei ela já porque ela tava mole. Pra gente ativar, né, a nossa slime aqui, tá aqui nas nossas mãos. Bom, o que eu vou fazer? Eu vou tirar ela aqui, depois eu mexo na tampa e tal. E vou misturar, que ela já tá começando a desgrudar na nossa mão. Eu acabei de sair vídeo aqui no canal eu mandando beijinhos. Se você viu, vai lá ver. Se você não viu ainda. Ó, vou misturar, gente. Ela tá muito bannerzinha. Eu vou tirar tudo isso do pote, gente. Tô com 34 de bateria. Tava com 36. Já tá meio viciado, um pouquinho só. Tá. Essa foi a nossa primeira slime. Ah, não, foi a nossa segunda. Tá, depois eu mexo no meu direito. Essa. Eu já vou jogar lá fora, ela tá com cheiro horrível. E ela também tá assim, a pedra, tal. Então vamos jogar fora, gente. Tá tudo ótimo, vai ser umas slimes a menos. Mas amém, Senhor. Vou ter potes de novo pra guardar meus slimes. Eita. Olha essa, gente. Tá soltando uma água, muito estranho. Tá soltando uma água, então vamos jogar lá aqui dentro. E o nosso lixinho. Da nossa sacola.
Mais uma slime eliminada pro lixo. Mais uma, né? Amém, Senhor. Não pode, graças a Deus. Amém, Senhor. Olha isso, gente. Eu acho que é a mesma slime, não lembro. Ah, não, eu tenho que ver aqui com meu pai. Gente, eu tô com dó, mas vamos lá, né? Porque vida que seguiremos. Porque a gente precisa, né? Seguir a vida. Mesmo jogando ele lá embora, porque é a vida. Gente, ela era muito grandinha. Ela tava boa. Ela tava boa. Vamos salvar. Tava boa. Era só o óleo. A macia peidou. Mas o slime salva. Tá, vamos jogar essa aqui. Tá. Ela tá fedendo pra grama. Eita, e ela é muito velha. Foi desde quando a gente foi no salão do Kelvin, Alexandra. A tal desde a galáxia chocolate lá. Foi desde quando a gente foi no salão do Kelvin. Gente. Ó, você pode sair da geladeira que eu vou ligar ali aí. Ó, essa é uma grandona. Tá pior de todas, olha. Fui verdadeiro. Tá, vamos jogar também fora. Eita, bexiga. Dá, amém, Senhor. E a última, gente, vai ser essa aqui. Tá ruim. Pode que eu vou abrir a geladeira. Olha. Ela tem areia cinética, então ela também vai pro lixo, então ela tá ruim. Mas se a gente vai ter gostado, meu anjo, se gostou, não se esqueça de deixar seu like, inscrever aqui embaixo, ativar o sininho, não esqueça de não perder nenhum vídeo novo. Sou eu, do Pedro. Tchau, até o próximo vídeo.